Estava à espera de marcar. Este cara não sei como é que me foi na bola. Como é que não me escapou na bola? Pois, eu juro que eu pensei que ia se tocar, não me tocou, pois não veio ao posto e entrou. Vamos lá, porque eu já estava a ver. Sim. É que eu acho que eu estou a ver. Sim. Olha, tentei o outro, sem ver. Ai, desculpa, só. Olha, entrou! Vamos, é trinco do menino! Olha o skill da fantasma que eles fizeram! Ei, tipo, não, foi 20 segundos, sempre que eu estou!
Vai tu. Vou pôr comeback is real. Agora eu vou apostar. Que grande defesa, que grande defesa. Que defesa, eu vi isto. Tá teu. Desistiram, easy, fácil, vamos.